Oi, no vídeo de hoje a gente vai fazer um tour pelo meu mini closet. O objetivo desse vídeo é inspirar vocês e mostrar como criar um closet pequeno, num tamanho razoável, né? Sem ser aquela coisa de revista que é muito mais caro e demorado, né? Precisa de um projeto muito grande. Então esse aqui é fácil, rápido e barato. E ele é todo projetado em drywall, que é o gesso cartonado. Então você basicamente só sobe a parede, então não tem assim um desgaste muito grande. Os meus pais e a minha tia montaram juntos, né, esse closet pra mim enquanto eu tava viajando. Já tem mais de 10 anos isso, e ele super funciona até hoje pra mim. Então tudo que você precisa pra fazer um closet como esse é de um espaço dentro do seu quarto, dentro da sua casa, enfim. Nesse meu caso, eu perdi um espaço do meu quarto pra poder ter ele, mas valeu muito a pena. Eu sempre gostei muito de trabalhar em loja, de brincar de loja e, enfim, de sonhar em ter um closet. Então pra mim fez muito sentido perder um espaço do meu quarto pra isso. E hoje em dia eu consigo ainda acomodar todas as minhas peças nele, apesar dele ser pequeno. E além dele aqui, eu tenho uma cômoda que fica do lado de fora, onde eu guardo outras coisas mais específicas, como lingerie, lenço, roupa de academia, biquíni, essas coisas. Então eu vou fazer um outro tour, um outro dia pra vocês, pela minha cômoda. Então hoje vamos focar aqui no mini closet. Vem comigo! Bom, eu digo mini porque ele é bem pequeno mesmo, né? Dá pra ver que ele não é de um tamanho muito grande. E esse espelho dá um aspecto de aumentar, né, o tamanho, porque eu quis colocar o espelho em toda essa parede aqui, justamente pra conseguir me ver tudo direitinho e também deixar o ambiente parecendo um pouco maior do que ele é. Então vocês podem ver aqui que se eu der uma batidinha, ele vai fazer um barulho um pouco diferente de uma parede normal, justamente por causa desse material, né, que é o drywall. É super fácil e rápido de instalar. Em inglês, né, ele significa parede seca, porque ele precisa de menos água pra ser construído mesmo. O bom dele é que você consegue pendurar quadros, você consegue botar uma televisão. Então, assim, não é tão fraquinho quanto muita gente acha que é. Aqui eu consegui, então, montar nichos, né, na verdade a minha tia montou nichos pra mim, e eu tô até pensando em colocar os quadrinhos aqui pra dar uma bossa ainda maior, mas aí isso fica pra depois. Então vamos começar a altura aqui, de fato, eu vou mostrar parte por parte, e vocês vão me dizendo aqui nos comentários o que vocês estão achando. Então vamos começar por essa arara aqui, que eu acho que é a principal, que é onde eu guardo basicamente tudo. Desde os vestidos, até calças, macaquinhos, vestidos mais curtos, saias, midi. E aqui desse lado tem bastante blusa desse estilo ciganinha, que eu adoro. E aqui vocês podem ver que tem bastante cor e bastante estampa. Eu trabalho com design, né, então eu gosto dessa coisa bem criativa. E apesar de estar um pouquinho bagunçado, dá pra ver aqui, né, algumas coisas da Farm. Eu adoro essas blusinhas da Dress 2 também, tenho várias. E uma outra marca que eu gosto muito, que tem bastante dessas batas, assim, bastante coisa bordada e bem trabalhada, né, bem nesse estilo que eu gosto. Inclusive, essa blusa que eu tô usando aqui também é de lá, é da Souk. Como eu ganho muita peça de roupa e esses cabides de madeira são um pouquinho grossos, eu não consigo ter tantos, eu já cheguei ao limite aqui do que cabia, eu tenho que colocar, então, de 2 a 3 peças em cada cabide, o que me atrapalha um pouco. Eu já pensei em talvez trocar esses cabides e colocar uns mais fininhos pra conseguir ter direitinho uma peça em cada cabide. Mas por enquanto tá assim, eu adoro a estética do cabide de madeira, eu acho que fica muito bonito. Nada precisa estar pronto, né? Então meu closet, como eu falei pra vocês, tem mais de 10 anos já, só que eu tô sempre renovando ele. Movendo aqui pra cima então, ali eu tenho as minhas bolsas menores, né? Tipo clutches, assim, peças que eu vou pra festas, eventos e casamentos. Tem essa de pérola que tava super em alta agora. Bastante coisa assim de palha. Essa aqui que eu adoro, que é da Milo. É uma bolsa artesanal, né? Toda feita à mão. Ali em cima estão umas bolsas um pouco maiores que eu usava pra trabalhar, quando eu trabalhava fora. Ali eu guardo algumas calças mais grossas, sabe? De moletom, de tricô também, de tecidos mais pesados. E ali tem cachecol, gola, gorro, luva, tudo fica ali, porque eu uso bem pouco, né? Morando aqui no Rio é quase impossível usar. E aqui nesse nicho ficam os tricôs.
Eu adoro tricô e eu tenho esses de manga comprida, mas eu também tenho de manga curta e até sem manga, que eu consigo super usar aqui no Rio, principalmente se eu colocar algum short ou uma peça mais leve na parte de baixo. E há pouquíssimo tempo eu resolvi colocar dois ganchos aqui para prender os meus chapéus, que eu adoro, eu acho que super compõe os meus looks, principalmente os looks praianos. Então eu decidi dedicar um espaço aqui no closet pra eles ficarem expostos e também porque eu acho prático, né, de pegar. Antes eles ficavam nesse nicho aqui, então ficava tudo bagunçado e amontoado. Aproveitando que eu já tô mostrando aqui, esse é um nicho meio praia. Então eu coloco algumas cangas, toalha. Aqui tem mochila pra viajar. Algumas bolsas de viagem, de palha, que eu até trouxe de viagens. Tem essa aqui que é colombiana. Essa aqui eu trouxe da Austrália. Depois eu vou fazer um tour mostrando melhor cada peça pra vocês. Mas aqui só pra vocês terem uma ideia, esse não é o nicho mais arrumado, mas eu gosto muito dessas peças que estão aqui. Detalhe, tem até aqui uma raquete de frescobol pra praia. Então esse é o nicho mais praiano. Nesse nicho aqui de cima ficam as coisas de cama, né? Então tem um travesseiro extra, tem também uma roupa de cama pra trocar, uma outra colcha e alguns pijamas ali naquele saco. Vou aproveitar e mostrar esse banquinho, que ele é super antigo, ele era até de outra cor, a gente pintou ele de branco, que ele é super prático pra pegar as coisas aqui do alto, que eu não alcanço. Aqui nesse nicho estão todas as minhas roupas assim, mais de festa. Coisa que tem brilho, paetê, saias, vestidos curtinhos de renda. Tudo fica aqui porque eu não uso tanto, então não vejo necessidade de deixar pendurado. Aqui tá minha pilha de t-shirts. São todas as t-shirts que eu tenho. Eu gosto muito de usar t-shirt, mas eu não uso tanto, sabia? Vou até começar a usar mais, porque eu gosto muito com short jeans pra ir pra qualquer lugar. Eu acho que funciona, principalmente aqui no Rio. E desse lado aqui eu coloco as regatas. Aqui foi até um erro de planejamento na hora de montar o closet, então vocês podem se ligar nisso. Porque a gente fez um nicho bem grande, só que eu colocava assim uma do lado da outra e ia caindo, né? Essa pilha caía pra esse lado e essa pilha caía pro outro lado. Então eu improvisei aqui com uma divisória. Na verdade é uma bandeja que tinha aqui em casa pra fazer essa divisão então e deixar certinhas as duas pilhas. Ali então ficam as blusinhas mais curtinhas, né, os cropped tops. E desse lado ali ficam as combinações, essas blusinhas de colocar por baixo, sabe? Enfim, tem bastante coisa ali pra trás também. Mas são coisas que são menos importantes de serem vistas, então eu deixo lá pra trás. Aqui embaixo estão todas as minhas camisas, dessas de botão. Eu adoro colocá-las expostas assim, porque quando eu quiser eu já sei. E elas não amassam, né? Ficam bem passadinhas aqui. Primeiro tem os blazers, eu tenho 4 blazers só, não uso tanto, mas eu acho super estiloso. Tem bastante coisa jeans de sarja, tem algumas jaquetas bomber, algumas camisas xadrez, de bolinha, de coração, eu gosto de camisa estampada. Tem também algumas peças aqui em renda e bastante dessas batas que eu falei pra vocês que eu gosto, que eu uso muito. Nessa arara aqui, eu não consegui substituir os cabides, então como vocês podem ver, tá tudo bem bagunçado em relação aos cabides, tem cabides de todos os tipos. Eu não gosto dessa estética, mas eu não consegui mudar isso ainda. Também não sei se vale a pena investir em tantos cabides de madeira pra colocar aqui. Esses cabides são mais fininhos, então eles comportam melhor as roupas. Então talvez pra cá eu compre tudo branquinho, ainda tô vendo isso. E quando eu tô em pé, eles não aparecem, olha como vocês podem ver. Então não me incomoda. Passando agora de volta pra esse lado, eu vou mostrar pra vocês a parte de baixo. Porque eu já mostrei lá em cima, né, as bolsas, os tricôs. E agora eu vou passar aqui então pra baixo pra mostrar pra vocês as calças, os shorts, as saias e os sapatos. Nessa primeira pilha aqui eu tenho bastante calça jeans. Aqui em cima eu coloquei umas leggings, são calças que eu uso bastante no dia a dia, pra viajar no aeroporto e tal. Então tem jeans de vários tipos de lavagem, esses aqui são os que eu uso mais. Lá atrás tem mais calça jeans, mas eu uso menos, então eu deixo guardado pra trás. Nessa segunda pilha aqui também tá um pouco misturada. Basicamente até aqui são as calças flare,
que eu adoro calça flare. Eu acho que valoriza muito o corpo feminino. E eu acho super estilosa, enfim. E aqui em cima, algumas calças no estilo mais social, sabe? Preta, cinza. E nessa pilha aqui, então, são as minhas calças mais skinny, mais sequinhas. Então, eu tenho de várias cores, porque eu sou viciada nessas calças. Inclusive, eu usava muito esse tipo de calça na faculdade. Então, eu fui comprando de várias cores. Branca, amarela, laranja. Esse aqui é um tom mais terroso, tipo marrom. Tem vinho, tem um azul royal, um verde, preto, azul marinho. Tem uma estampada também, que eu usava muito. Depois eu parei de usar. Nunca mais usei, mas tô com saudade de usar. Vou até ver se eu uso um dia desses. Tem essa de bolinha que eu acho uma graça. Essa aqui eu trouxe dos Estados Unidos, é da H&M. É linda, adoro bolinha. Tem essa aqui da Farm, que é flare. E essa aqui que é mais justinha, de bolinha da H&M. E essa aqui eu trouxe de Buenos Aires, que é listradinha de... É meio navy, né? Porque é listradinha de branco e azul marinho. Então aqui estão a maior parte das minhas calças mais pesadas, assim, né? De sarja e tudo mais. Ali em cima tem algumas calças que eu uso também no dia a dia de tecido. Então, essa aqui, por exemplo, rosé da Zara, essa aqui... Enfim, é um pouco misturado, porque também não cabe tudo ali embaixo. Então eu faço uma organização do jeito que funciona pra mim, eu sei onde tá tudo. Bom, então nessa pilha aqui eu tenho shorts e saias de sarja, né, jeans. Esse aqui, por exemplo, uma lavagem mais escura, tem um branco, tem uma saia... Essa aqui é tipo uma jardineira em veludo. Enfim, tem vários tipos de lavagem. Tem preto. Aqui tem um short mais claro, que até tá meio velhinho, mas eu amo ele. A modelagem dele é muito boa, daquela Hollister. E aqui tem um da Farm também azul. E aqui ficam as peças em tecido. Então tem short branco, tem short de linho. Tem várias coisas estampadas aqui. Tem saia estampada também, listradinho. Short listrado. Tem essas saias que são daquelas bem curtinhas e sequinhas, que eu usava muito pra sair à noite, com blusa preta. Eu amava essas sainhas. E eu acho legal também de usar com uma t-shirt mesmo, no dia a dia. Bom, então agora pra finalizar, vamos aos sapatos? Bom, eu comprei essas quatro caixas aqui no Mercado Livre, elas vieram lá de Minas, pra dividir mesmo os meus sapatos, porque ficava tudo muito bagunçado, não tinha condição. Então aqui nessa primeira eu coloquei as botas, esses tênis mais altos, assim, sabe? Inclusive eu adoro esse aqui. É um Vans com estampa de oncinha dentro. Aqui eu coloco os tênis, eu tenho bastante tênis. Aqui eu já coloco os sapatos meia pata, de sair e tal. E ali são as anabetas. Já aqui embaixo eu comprei essas sapateiras da Tokstok. Couberam até direitinho aqui. Então aqui eu coloco todas as rasteirinhas. Além desse da frente, tem aqui atrás também. Cabe mais um, tá vendo? Então funciona super bem e é prático, porque é só puxar, elas são de rodinha. Eu adoro esses sapatos aqui da Bluebird. Esse aqui eu ganhei. Tem... É a minha cara, né, do Rio, acho bem legal, bem diferente. Esse aqui também é da Bluebird, dá pra ver pelo solado azul. Ah, essa rasteirinha da Schutz eu também usei muito. Deixa eu ver o que tem aqui atrás. Ah, um da Ana Capri, que eu também adoro. De corda. E aqui desse lado, embaixo dessas mangas, tem também as mesmas sapateiras da Tokstok, só que eu uso pra guardar os tênis de academia. Então aqui, por exemplo, tem os tênis da Nike... Eles são um pouco mais difíceis de puxar, porque como eles são maiores do que as rasteirinhas, eles têm que... Eles dão uma trancada, eu tenho que puxar com mais força. Mas funciona pra mim guardar aqui, porque se não ficasse aqui, eu nem sei onde eu ia colocar esses tênis. Então é só pegar aqui e depois colocar de volta as mangas pra fora, pra não bagunçar. E também eu gosto, assim, que não fica muito visível os tênis de academia, assim, no meio do closet, sabe? Acho que não combina muito. Então, esse vídeo de tour pelo meu closet tá chegando ao fim, mas eu adorei compartilhar com vocês um pouco de como eu organizo essas minhas roupas e que eu tenho inspirado vocês também a projetarem aí um closet pra vocês de drywall de forma rápida, prática. E eu tô pensando em fazer, então, um vídeo sobre cada categoria. Então, por exemplo, um vídeo sobre sapatos, e aí eu vou mostrar pra vocês como que eu gosto de montar looks
com cada tipo de sapato. São infinitas possibilidades de criar vídeos aqui pra vocês, então eu fico muito animada, já quero começar a gravar vários. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. Se você não tá inscrito ainda, se inscreve no canal pra receber esses próximos vídeos que eu vou fazer e vou deixar aqui pra vocês. E eu acho que é isso. Beijocas e até a próxima!